Tá virando esse mundo novo assim. Pois é, companheiro. Não sei o que nós vamos fazer, não. Tem muitas histórias por aí. Tem gente que acredita, tem gente que não acredita. Mas quando a gente conta essas histórias por aqui, não é pra fazer medo nos meninos, não. Fala, seu Tião! Mais um carnaval, hein? Bom demais, hein? Pra mostrar pra eles que tem muita coisa que a gente não vê, mas existe. É um jeito deles aprender as coisas. E chega esses jovens, bêbados, me empurraram e quase me derrubaram. A natureza é sábia. Ela nunca perde. No mínimo, a natureza empata. Agora é tarde. Começou. Não para mais.